Piscando, tá gravando. Bom dia, bom dia. Fazer mais um teste aqui. O teste agora é no microfone do Duda Céu. Bom dia pra todo mundo aí, nós estamos junto. Fazer um teste aí no microfone da Duda Céu. Baixei mais a câmera aqui, não sei se sei como que vai estar, bagulho. Vamos ver, né, rapaziada? Se esse microfone é bom mesmo. Chama que é nóis. Tô falando baixinho aqui. Que o microfone tá bem perto da minha boca aqui, né? Tô com a mulher na garupa. Vamos que vamos. Vou lá no centro comercial de Alphaville. Oi? É, né? Só Vral, não vai colocar gasolina não pra ver só se não fica no meio do caminho. A Sabesp, só de Hilux. Hilux monstra. Deita na curva, Patrícia. Isso aí, rapaziada. Santana de Parnaíba. Monstra. Vamos lá no centro comercial. Comercial de Alphaville. Depois partiu Osasco. Dez horas da manhã agora. O tempo tá meio fechado. Não peguei capa, não peguei nada. Você é louco, cachorreiro. Ei, São Paulo. Tá no sentido São Paulo. Sentido São Paulo. Vamos pro Osasco. O carro já tá sem o retrovisor ali já. Com certeza os motoqueiros já meteu o pé. Vamos entrar aqui. Cair na Castelli. Sentido São Paulo. Carapicuíba ou Castelo? Hã? Ah não, não dá pra ir pra, pela cara porque eu mais não. Vamos que vamos, rapaziada. Chega essa anteninha aqui. Que bagulho é doido. Vamos lá, Branca de Neve. Forte, hein? Pedaginho aqui, ainda bem que mais não paga. Castelo Branco. É isso aí, rapaziada. Região de Barueri. Nos aproximando aí do pedais. Eu acho que moto é pra cá. Cadê moto? Não sei se é no canto, é no meio. A moto acho que é aqui. Tá fraquinha ali. Moto! Espero que os polícias não estejam fazendo enquadro ali. Fazendo enquadro. Essa é boa. Parando os motoqueiros.
começar devagar aqui, né? Deixa eu ver o preço ali, achei que tinha que parar. Achei que tinha que parar pra pagar, caralho. Foi de mamona, do. Vai saber onde que vai parar em Osasco aqui agora. Tá piscando? Tá piscando. Castelli, Castelli, Osasco. Olha os pessoal passando no farol aberto. Toma, tiozinho. Corre aí, tiozinho. Corre aí que o bagulho é louco. O bagulho da CB300 tá chegando, filho. Caminhão louco. Radarzinho aqui, rapaziada. Vamos entrar aqui. Vamos lá no centro de Osasco. Osasco, olha os pessoal aí trabalhando. Ih, um monte de água saindo ali. Ih, nego, onde eu tô? Tá piscando? Tá gravando. Chama que é nóis. Pode ir, filho. Vai lá que você vai entrar aí, né, tiozão? É isso aí, rapaziada. Tô chegando aqui no centro de Osasco. Vamos deixar a moto lá no shopping. Deixar a moto no shopping ali, né? Você é foda, hein, Patrícia? Você me zoa também, né? Daí quando eu tiro pra mim te zoar, daí você não gosta. Super Shop de Osasco. Super Shop não, Shop Plaza, né, aqui. Eu não sei nem qual shop que eu tô entrando. Shop Plaza. Aperta, filho, tá com fome? Não comeu não, é? Não tomou café hoje não, Patrícia? XRE. Vou colocar aqui, ó. XRE monstro. Hã? Você é louco? Falou, falou. É nós, tamo junto.